Marquinho, você tá o dia inteiro aí, Marquinho. Que esses Fidget Toys aqui grandão, eles são uns R$ 200, Crislane. Pai, mas só por isso não vende. Eu tô pensando em ir lá no Riquinho e oferecer pra ele. Sim, eles são bem caros. Entra aí e vamos negociar. Oi, galera, tudo bem com vocês? Sofia Start. Galera, como vocês gostaram muito da parte 3 do Rico vs Pobre Fidget Toys, irei fazer a parte 4, beleza? E lembrando que esse vídeo não é pra discriminar ninguém, tá bom? E não importa se você é pobre ou se você é rico. O importante é ser feliz e ter Deus no coraçãozinho, beleza? E galera, deixa o like, se inscreva no canal, porque eu quero muita gente que baixe 6 milhões de inscritos, beleza? Então se inscreva no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. E é nóis! Bora pro vídeo! 3008... Filha, come bananinha, que é muita vitamina, Tá bom. tá? Come tudo, meu amor. Marquinhos, vem! Não, Vem comer a banana, filho. não, mãe, eu tô brincando de porte, é muito legal. Precisa comer algo saudável. Não. Marquinho, você tá o dia inteiro aí, Marquinho. Você já está viciado nesses negócios aí. É, pai, eu gostei. Eu sei que é legal de apertar, é uma delícia apertar isso aqui. Tá bom, filha? Isso aqui é muito bom apertar, né, Marquinho? Mas, Marquinho, você não pode ficar o dia inteiro só nisso. Tem que estudar, tem que praticar esporte. É, Crislane? Isso aí. Ó, eu tô Parado. pensando em fazer uma coisa. Eu me informei com meus amigos lá na obra que esses Fidget Toys aqui grandão, eles são uns R$ 200, Crislane. Capaz? Sério? Dá pra nós pagar o nosso aluguel que tá atrasado, né, Crislane? Ai, Tonho, tá muito atrasado. 4 dias já, Tonho. Então, O que eu faço agora? me dá uma banana que eu dou pro Marquinhos. Marquinhos vai comer uma bananinha, porque bananinha é fibra. Ó, pode comer, é bom pros músculos, Vamos pros comer, nervos. meu velho, vamos? Vai, Marquinhos, come aí. Marquinhos, a gente vai ter que conversar, viu? Sobre o quê, pai? Ó, eu estou pensando em vender os Fidget Toys. Não, pai, não faz isso. A dona Isadora deu, eu sei que ela deu, tudo com carinho, em pedido de desculpa pra gente. Mas o aluguel tá vencendo, a conta de luz também, conta de água. Tudo venceu. E eu só vou pegar vale no serviço daqui 15 dias. Porque eu comecei na obra ontem. E nem feijão tenho. Nem feijão tem. Pai, mas só por isso não vende. Eu tô pensando em ir lá no Riquinho e oferecer pra ele. Ele fala, eu fiquei sabendo que é R$ 200, mas se me der 10, R$ 20. Credo, que troço mais caro. É, esse negócio Tá louco. é de apertar, é muito legal. Tem ouro nisso? Né? Verdade. Tu vai ficar triste, filho? Pô, é tão legal. Mas tem que pagar o aluguel. É, filha. Nosso aluguel tá atrasado. Não sei o que eu faço. Puxa, cara, meu pai vai vender meus Fidget Toys, que eu nunca mais vou pegar na vida na mão. A dona Isadora deu, eu fiquei tão feliz. E agora meu pai vai vender. Eu tava tão legal. E agora eu acho que eu nunca mais vou ver aqueles Fidget Toys. Tchau. Espera, pai! É, filho? Por favor, me dá uma chance. Qual? Vamos fazer o desafio do Popt. Desafio do Popt? É, se eu ganhar, o senhor não vende. E se você ganhar, o senhor pode vender que eu não vou ficar triste. Tá bom? Tá, vamos fazer então. Vamos ver. Ó, promete, se eu ganhar, promete que não vai ficar triste mesmo, tá? Não. Porque senão eu vou vender com o coração partido, eu fico triste também. Tá. Você ficando triste, eu também fico triste, meu filho. Como é que é o desafio? O desafio é assim, ó, pai. É com grandão? Marquinhos, me explica como que é esse desafio do Popt aí que tu falou.
Opa, cada um pode apertar quantas bolinhas você quiser. Tá. Tipo, quando é minha vez, você apertar a minha. E quando é a sua, você pode apertar quantas você 2, 3, 4, quanto quiser. quiser. É. Tá. Daí, quando sobrar a última bolinha, quem apertar primeiro, perde. Quem apertar a última bolinha perde. É. Ah, entendi. Então tá, faz assim, ó. Ó, se você apertar a última, você vai perder. Eu vou vender e você não vai ficar triste, tá bom? Uhum. Então tá, ó. Boa sorte, tá ok? Certo. Vai lá, começa. Foi. Tá. Acabou aqui? Meu Deus, peraí. Meu Deus. Peraí. De quem é a vez agora? Agora é minha. Falta quantos? Tá. Falta uma, duas, Tá, três. não pensa. É jogo rápido. Tá. É a tua vez? Sim. Vai. Marquinhos, pode apertar, Marquinhos. Viu, Marquinhos? Eu sou muito bom nisso. Mano, seguinte. Eu sobrou uma agora. Não, vai roubando. Eu vou vender e eu vou trazer outros pra você, tá? Tá. Enquanto isso, espera aí que eu vou trazer um negócio que você vai gostar. Espera aí. Deixa eu ver, cadê o outro? Achei! Tá aqui, Sério? Marquinhos. Ó, Boa, pai. o seu antiguinho. Esse é seu, original seu. Eu vou lá, Marquinhos. Tchau, pai. Marquinhos, eu vou trazer novidades, tá bom? Não fica triste. Vou lá ver se o Riquinho vai querer comprar. Tchau. Tchau. Nossa, é muito legal esse vídeo de toys. Tô apertando muito rápido. Meu Deus. Olha esse barulho. Muito legal. E meu pai disse que tem novidades aí. Ô, Riquinho, tudo bem? É contigo mesmo que eu quero falar, cara. A sua mãe também tá aí? Pois não, a minha mãe está tomando banho. O que o senhor deseja? É o seguinte, Riquinho. Deixa eu tirar aqui, tá? Não se preocupa, não tem convite. Ó, a sua mãe deu pra nós os seus sugestões, que ela falou que você não tinha nem visto. E eu e minha esposa não conseguimos pagar o aluguel esse mês e nem a conta de água e de luz. Daí eu queria ver, eu me informei na obra lá que é bem caro eles. Você não quer comprar? Sim, eles são bem caros. Entra aí e vamos negociar. Tá bom, dá licença. Dá licença, Riquinho. Vou deixar a michelinha aqui. Fecha a porta ou deixa aberta? Fecha. Tá. Nossa, casa bonita, Riquinho. Riquinho! Oi. Cadê a carne da churrasqueira, Riquinho? Mano, tu não sabe isso aí? Chama lareira. Lareira? Sim. Caramba, tá bem quentinho. Tava um frio lá fora. Tá, agora bora negociar. Tá bom, tá bom. Por favor, senta aí e fala qual é o preço. Dá licença. Vou passar um pouquinho de álcool, tá, Riquinho? Tá. Ó, Riquinho, então, estão todos aqui, Riquinho. Ó, todos esses que a sua mãe deu. Ela falou que você não tinha nem visto ainda, Riquinho. E aqui estão os outros pequenininhos. Ó, tá tudo aqui.
Ó, Riquinho, eu andei pensando que, sei lá, R$100 cada um. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. E esses aqui pode ficar pra você. R$800. R$800? Fichinha. Eu vou te dar 1000 pra te ajudar, procura, beleza? Eu não sabia que minha mãe tinha dado esses pops pra você. Eu tava procurando a casa inteira, não achava. E agora, eu vou lá pegar o dinheiro. Espera um minuto. Ah, que bom. Mas que trem, meu Deus. Cem, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Ó. Beleza, Riquinho. Ó, tá todas as coisas aqui. Tá aqui. Com esse dinheiro, eu vou pagar o aluguel, água e luz. E os 200 que você deu a mais, eu vou comprar uns Fish Toys pro Marquinhos, porque ele ficou muito triste de eu ter que desfazer das coisas que a dona Isadora deu, que no caso é seu, né? Mas valeu, tá, Riquinho? Tchau. Tchau. Ó, bem quentinho aqui. Senhor, espera! Oi. Espera, esse presente é pra você dar pro seu filho, o Marquinho. Porque a outra vez eu tinha dado um flamingo dançante pra sua filha. Ah, tá. Ah, obrigado, menininha. De nada. O Marquinhos vai adorar. É, eu acho muito. Tchau. Tchau! Obrigado. Você é muito boazinha. Você vai também. fechar a porta ou eu fecho? Ah, deixa que eu fecho. Tchau. Tchau! Esse jardim feliz, eles agora estão toda a família tudo feliz. E até eu também. Oi, pai! Família, Oi, pai! cheguei. Tenho muita novidade para contar. Sério? Vem aqui, ó. Slane? Oi. Olha, a irmã do Riquinho mandou um presente. Aquela vez ela mandou um presente para você, que era o Flamingo. É. Agora ela falou que é pro Marquinhos. Sério? Olha, eu nem tinha visto. Que legal! Que legal! É um robô Alive Dino Wars. Que da hora! Parece que ele tem um lançador, né? Não aprendi a ler. Vamos, pai! Tá, vamos ver aqui. Vamos abrir. Bora, bora, bora! Olha, Marquinho, que bonito. Muito top! Aqui tem umas pegadas, ó. Nossa! As garras de outro dinossauro. Vamos ligar ele. Acho que machucaram ele, né? Ó, vai 2 pilinhas. Ó, 1, 2, 3. Ô pai, eu acabei de descobrir uma coisa, olha aqui. Tem esse botão aqui. Pera aí, deixa eu ver. Deixa eu desligar. O que, Marquinhos? Esse botãozinho, quando você atira, olha lá, hein? Viu que legal? Caraca, que legal. Caramba! Pega lá, filha. Aqui é uma arma dele, ó, de dar um tiro. É. Coloca aqui. 1, 2, 3, go! Que legal! Muito legal. Muito bonito, né, Marquinhos? Muito.
Marquinhos, Oi, tá aqui seu brinquedo. que legal. Foi a irmãzinha do Riquinho que mandou pra você. Agora eu fiquei bem... Aquela menina É, é um anjo. muito boa. Bonita ela, boazinha. Coraçãozinho bom, vai ser uma grande menina. Verdade. Então, ó, Muito bom. guarda o brinquedinho lá, que a gente já vai brincar depois. Eu quero mostrar uma coisa. Crislane, Oi. Tô indo. olha, eu comprei, Crislane. Uma panela. Ó, panelas novas, paguei o aluguel, paguei as contas. Ai, que bom, Tonho. E olha, Panelinha pra mãe, que ela tava Que linda essa panela. feijãozinho carioca, Crislane. Eba! Vai ter feijão. Opa! Eu nem daí, ó. Que bom, fiquei muito feliz. Que bom. E olha, eu falei pro Marquinhos que eu ia comprar outros Fish Toys pra ele não ficar triste. Sim, pode ser. Ó, tá tudo no saquinho. Que legal! Comprei um polvinho. Comprei mais esse aqui que é diferente. É muito legal. Olha, esse aqui é muito legal. Ai, tá tudo no saquinho. Ui, tem mais um saquinho. Ainda tem outro hoje. Olha esse aqui, ó. Ó o barulhinho. Que legal, pai. Deixa eu testar. Olha a boquinha dele. Ah, tem boquinha. Deixa eu ver esse aqui. Ai, que fofo. Ai, tô jogando tudo no chão, Pegou. Depois tu limpa. Desculpa. Não joguem lixo no chão. Depois a gente vai juntar. Ó, tem mais um. Uau. Ó o barulhinho. Ai, que bom. Tem Já mais. fiz várias coisas com ele. O Marquinhos. Ó, Marquinhos, reloginho, Marquinhos. Opa! Já posso ver o horário. Yeah! É com Fidget Toys. É Poppet. É. Reloginho, ó. Esse aqui é novidade, ó. E aí, pai? A mulher lá da loja falou que é a novidade. Vamos pegar aqui, ó. Olha que legal, Marquinhos. É um Fidget Spinner. Uns bagulho, ó. Uou! Parece que uma legal. latinha de refrigerante. E depois tem que colocar as cores aqui, ó. Ó. Tem que botar rosa com rosa, azul com azul. Vamos ver se eu boto um Nossa, azul. pai, eu gostei. Deixa eu testar. Olha que legal. É um pouquinho difícil, né? É. Ah, esse aqui é muito legal. Aí. Ó. Ele é um de batata frita. Ó. Nham, nham. Muito legal. Tem mais esse aqui, ó. Olha. Caraca, pai, eu amei isso aqui. Ele brilha no escuro, Marquinhos. Sério? Aham. Nossa, eu gostei muito Ó, disso. filha. Chaveirinho do... Como é que é? Simple. Simple, quê? Simple. Ah, é? Não lembro o nome. Uma raposa, que linda. Olha esse aqui, que lindo. Uou. Ó, é o primeiro que eu vi num saquinho. Eu sempre compro avulso. Quando a gente vê na loja, né? Ô, pai, olha a minha manobra, pai. Ó, Olha, maciozinho. que legal. Ô, pai, olha a minha manobra. É mesmo? Ó. Eita. Meu, Olha esse aqui, ó. que é esse? Esse é pro Marquinhos. É o tal do Among Us. Among Us. A manguinho. Among Us. E esse aqui é pra Helena. O Riquinho ele falou um dia que é a manguinha. Ó, esse aqui é um bonequinho. Olha que bonito. Ó, Marquinhos. Ai, bonitinho. Esse aqui é pra você, filho. Obrigado, pai. Olha, tem mais esse aqui, ó. O Riquinho me deu R$200 a mais e eu pude comprar essas coisas. O Sério? Riquinho foi bonzinho até, né? É, foi. Mas deve valer uma nota, aquelas coisas grandes lá, né? Verdade. Pra ele ter dado R$200 a mais. Olha, Ó, pai. Que barulho? essa aqui é mola maluca. Olha, maluca. Ué, tá colado? Hã? Tá colada. Ou ela é maluca. Ui, tem medo de quebrar. Como é que faz agora? Ah, tem que ir tirando. Que legal. Ó. Vamos tirando tudo. Mano, eu gostei muito desse Olha. também. Olha, filha. Brinca. Deixa eu ver, pai. Uou. Ui, é muito grande. Ô, pai, eu sei fazer. Empresta aí. Eu vou mostrar como se faz, ó. É assim, ó. É menos assim. Legal. Então, é isso. Montei um. Boa. Faltou um amarelinho no meio. Eu montei esse aqui, Ó, ó. o amarelinho. Ah, tu montou o roxinho? É.
Ó, pra montar o amarelinho, ó, tem que puxar o amarelinho desse lado aqui. Ô, galera, eu gostei muito Daí desse. puxa aqui, ó, o outro amarelinho, ó. Tadã! Viu? Mas e o roxo? Vocês gostaram? Ah, Marquinhos, não vai ficar triste por eu ter vendido aqueles pop grande? não, pai, fiquei mais feliz ainda. Toca pai. aí, filho. É Que nóis, bom. pai. É nóis. E o pai, mas eu não entendi como era aquele ali. Aqui, filho, ó. Pega aqui. Aqui é igual o fidget spinner. Ah, que legal. Vai, vira. Não, Marquinhos, bota os dedão aqui, Marquinhos, ó. Na tampinha e no fundo da garrafa. Da latinha, ó. Ah, entendi. Entendeu? Isso aqui. Espera aqui. Aí, ó, viu? Nossa. Esse é meu filhão, sabe tudo. Então tá. Então agora vou tomar um banho, Tá bom, pai. trocar de roupa. Já pagou tudo que precisava, né? Isso. Paguei as contas, Crislane, água, luz. Ah, que bom, Tonho. Tô muito feliz agora, viu? Que bom. E só Muito meu filho. obrigado, pai. Te amo. Tomar um banho que eu vou dormir, porque eu tenho Também que... te amo, pai. Para, é. Já vou botar um beijão. Uhul! Cadê beijão? Eba! Um bote! Tem muito. Deu tudo certo. Eu adorei esse grandão aqui, ó. E eu também gostei muito dele, pai. Vai quebrar, meu Deus do céu. Eita, pai. Ai. Então tá, fiquem brincando aí. Vou lá. Oi, não gasta muita água, viu? Tá. Tá bom, Crislane? Deixa eu ver essa Tá, olha estrela, mas aqui. que linda! Uou. Nossa, muito linda. Tô muito feliz. Só Tonho mesmo. Nossa, olha que eu fiz. Fiz uma pulseira. Estão felizes, meus filhos? Muito, muito. Feliz? mãe. Que bom. Vocês merecem. É. Vou lá cozinhar, tá? Que legal esse aqui. É uma batatinha. E você é pé. Agradeço a Deus, viu? Porque tudo deu certo. É, né? E a mãe?